verdade, todos juntos. Senhor, admito a minha dependência. Sei que a minha libertação não será imediata. Dependerá da minha perseverança na vivência de um programa de vida nova. Confio em Ti, entrego a minha vida em Tuas mãos. Arrependido, confesso meus pecados, para renascer no Teu Espírito, sendo uma criatura nova. Quero reparar os males que causei, professar a fé, orar e vigiar para não cair em tentação. Servir gratuitamente para fazer dos excluídos os preferidos. Celebrar a Eucaristia com os irmãos, por uma vida plena, sem males e sem droga. Festejar cada dia de sobriedade, só por hoje, graças a Deus. Amém. Piedade redentora de Cristo, dai-nos a sobriedade. Dai-nos a sobriedade. Piedade redentora de Cristo, Piedade redentora de Cristo, dai-nos a sobriedade. Vamos todos juntos rezar a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas livrai do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora da Piedade, rogai por nós. Nossa Senhora de Guadalupe, rogai por nós. ó Deus da vida, que se revela na pessoa de Jesus e nos encha do seu Espírito, nos renove na alegria do seu amor e nos mantém em sobriedade agora e sempre. Ore bem, eu quero agradecer a todos que participaram dessa noite de hoje, do nosso grupo de autoajuda. Muito obrigado de coração pela perseverança de cada um de vocês. Muito obrigado. Sobriedade e paz, só por hoje, graças a Deus. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Até a próxima segunda, se Deus quiser.